Você já parou para pensar por que o trânsito mata tantas pessoas? Não tem como fugir disso. Todos os dias, segunda a sexta. Condutores que arriscam as próprias vidas e a de outras pessoas. Motociclistas sem capacete. Peões no meio dos carros. E a explosiva combinação de álcool e direção. Bêbado não estou, apenas estou empregado. Oh, me pega assim, mamãe. Todos esses são fatores que fazem com que o trânsito seja tão perigoso e mortal. A última imagem que eu tenho na mente até hoje foi meu irmão subir na moto e abraçar o amigo. Só me lembro isso, não lembro mais nada. Como resolver esse problema? O que precisa ser feito para acabar com essa epidemia? Vamos aprender essa viatura. A partir desta terça-feira, às 20 horas, no Telejornal.